Olá, rapaziada! Tudo certo? Muito boa noite! Mais uma vez estamos chegando mais uma live aqui no Facebook para trazer todas as informações da Copa do Mundo. Rei, o som bombando aqui também no, no acompanhamento técnico aqui da live, né? E o e... Lucas Machado tá por aí mais uma vez dando tá. aquele apoio à nossa equipe. aí, Tudo certo, Eduardo Militar? Boa noite, boa noite. Pessoal. Boa noite, Luciano. Boa noite, Lucas. Estamos aí, né, mais uma vez para nós repercutirmos agora a primeira rodada da Copa do Mundo que se encerrou hoje, já começou a segunda, Lúcia aí. E, e o Salada lá, o Salá, o Egito. Da, Egito. É, que vocês tem uma fé naquele rapaz lá. É, o pessoal me perguntou hoje à tarde se eu não levava muita fé no futebol dele. Depois a gente vai conversar bem, vou explicar alguns pontos. Então tá bom. Bom, a gente tá fazendo mais um palpitão aí pra galera que tá acompanhando a gente na tua rádio. Você tá desanimado? Eu não, eu tô bem faceiro, eu, inclusive. Eu tô achando você assim, meu, meu cabisbaixo. Por quê? Não sei. Não, não sei. Pra quem tá de férias, <laughs> eu acho que. É, eu acho só se for porque eu vou ir. Porque... Eu, eu, eu vou abandonar essa brincadeira, eu vou fazer isso. Eu, eu já, eu, viu? Nós, os esporte não podemos se envolver nisso aí. Não adianta. Eu não fiz nenhum ponto hoje, Eduardo Militeiro. Nos três tá jogos me largaram no mato. Nenhum ponto eu nos três jogos. só os ganhadores. Os ganhadores... Eu não fiz nada, nada, eu nada. Eu não fiz nenhum ponto no palpitão hoje. Não, eu acertei hoje. um placar que o Lucas me falou. Nós vamos ver. do primeiro jogo. E depois eu acertei todos os ganhadores aí. É, já é alguma coisa. Eu uh -uh. não acertei absolutamente nada. O Larri já está acompanhando a gente. Grande abraço, Larri. O Sandro, aquele abraço para você. Sandro, obrigado pela companhia. Jaqueline Castro também está com a gente, a Jaque. Uh, daqui a pouco a gente vai ver, ela estava ah, até, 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 até ontem, ela estava ponteando a tabela que ela, de classificação. Acho que ela continua, né? Eu acho que ela continua entre as primeiras colocações já já a gente vai ver. O Leandro Fim, boa noite Leandro, aquele abraço para você. Muito obrigado pela companhia também, pessoal acompanhando. De cara eu quero lembrar que o palpitão para a rodada de amanhã, Eduardo, é o jogo das nove da manhã, né? isso. Portugal e Marrocos jogar nove da manhã. Amanhã tem três grandes seleções em campo, mas nenhuma se enfrenta, né? Tem Uruguai, Portugal e a Espanha jogando amanhã, mas todas com outros adversários vai dar todo jogo meia-boca, assim, pelo menos. Não, vai dar, amanhã vai dar golhadas, Vai? Eu, é, Bons ou, jogos talvez, então. da Espanha. Bons jogos. A ah, gente vai já o já... ataque contra a defesa em todos os jogos. A gente já vai falar sobre todos os jogos, mas a gente lembra que para o pessoal palpitar aqui na live do Facebook na tua Rádio Olhando. Cacique ou mandando pelo WhatsApp da tua rádio 054 3358 6909. Aí o pessoal vai poder palpitar e deixar o placar do jogo Portugal e Marrocos. Olhando o Dutra, de Tapejara Adivinha quem entrou, Lucas. Adivinha quem entrou. Hum. Nem ter conto que entrou. Tava tá preocupado com o horário? A gente tinha falado das sete. <laughs> Não, ele tá aqui, tá de férias, mas tá na rádio, tá? Fique tô tranquilo. De férias, mas, mas tá aqui, tá trabalhando. Um grande Não beijo pra ele e pro Enzo. O Enzo que teve que ir no tá médico do doizinho, hoje, né? Pequeno. Tá, tá, tá doiszinho mas também com essa temperatura maluca é, aí, cara, né? até aí eu tomei o ruim da garganta ainda da, da, desde sábado. Final quero, de semana. A friarca, aquela que o cara recebe, pegamos na... Né? Flávio Ferreira, o Tadeu Santos, o Leandro Dutra, né? De Tapejara, Ângela Toledo, Lucas Bernardi. O, o Lucas. Lucas! Ô, Lucas, aquele abraço para você, Apareceu, obrigado pela companhia. Rapaz. Um abraço pra, pro Lucas, pra Márcia, pro Thiago. O Thiago tá no ginásio treinando com ah, o Lagoa é. Futsal, né? Vou passar e dar uma olhada. Ângela Toledo, os lagoenses. Marcos da Silva, boa noite, galera. Aqui de Nova Prata. 4 a 0 amanhã para Portugal, já tem um palpite aí né, bom o palpite, Marcos da Silva, bom palpite. já já a gente vai falar sobre estes jogos aí então, vamos trazer as informações dos jogos de hoje, deixa eu ver a produção Lucas Machado, o que, que nós temos primeiro aí, tem as classificações dos grupos, os jogos de hoje, produção me ajuda produção, me ajuda produção, é vamos, vamos então com os dois vamos com os dois jogos. últimos jogos da primeira rodada, Passamos a classificação, depois nós falamos do jogo da Rússia, pode ser? O senhor que é o comandante. Então vamos ver então aí. Até amanhã. Egito né? e Rússia. A... É, pode ser. Até é, amanhã, até é, daqui, daqui a pouco Rússia, você, você é... Lúcia, pode, pode ser esse, Lucas? Ei, Luciano. Hã? Você é comandante até. Deixa que o Lucas resolve. Você Lucas é comandante, não, é daqui a pouco, e amanhã, daí como é que vamos fazer? Amanhã é o Lucas que comanda a parada aí, ah, Não, tamo, tamo, Beleza. Então, vamos deixar. Vai ter live. O Júnior aí. entrou lá, não, rapaz. O Júnior... Oh, Júnior melhorou da, da, da garganta, Júnior, pra sábado. Tem jogo do Lago, hein? Deixa eu mandar um abraço pro tio Claudio Borges, lá em São Marcos, acompanha. Acompanhando a gente, muito obrigado pela companhia e pela audiência. Ah. O Lucas tá mexendo. Achou aí, Lucas? Não, é, é aquele primeiro: Colômbia e Japão. Po, não, Polônia e Senegal. Polônia e Senegal ou do meio-dia. Pode ser esse aí, Lucas. Pode ser esse aí. Vamos começar pelo jogo do então, meio-dia. Você tinha, botado, você tinha <laughs> colocado ali Colômbia <laughs> e Japão de não sei Vamos no Polônia é. e Senegal primeiro. Vamos. Polônia ah, esse Senegal, 2x1 para a, 1. 2 a 1 equipe do Senegal, eu apostava em 2x1 para a 1 Polônia. O Senegal que tinha feito crime já com a França, né? Em 2010, Anos atrás Em 2010. 2010, eliminou a França na fase de grupos. E aí agora Senegal também se apresentando uh, e vencendo o jogo contra ah, a Polônia. A Polônia deu o gol para o Senegal, né? Estava 1x1 o jogo, o polonês é intermediário de ataque lançou a bola para o intermediário de defesa. Eu não entendi aquela jogada não, que lá... o Senegal fez o gol, o, daí recuo o completamente absurdo, né? É, não, não entendi é, muito bem. 2x1 um para Senegal não é muita surpresa. O time africano sempre tem um outro time africano aprontando ah, em Copa, ah, né, Eduardo? 2x2 aí é muito qualidade, muito baixo de futebol, né? A é, Polônia é muita marcação, tem o, o Lewandowski, mas é, um, é sozinho, é mais ou menos como o Salah no Egito, não, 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 na bola não, não consegue alimentar o ataque. A Polônia fez um gol de falta, que era o que eles. Tentavam, tentaram o jogo inteiro, fez o gol da falta. E o Senegal fez ah, na velocidade, usando muita velocidade. Explorando muito contra-ataque. Tem o um número 17, eles que corre muito, rapazinho, para o lado direito. Uh, e fez a diferença essa parte. Estava um a um, jogo bem parado, morno, até o polonês. Com a camisa 10 da Polônia. Na tá intermediária é de, de ataque, ataque, ele quis recuar para o goleiro. Quis recuar para o goleiro, com um balão. Oh, o senegalês ganhou na corrida do, do Zagueiro. Que é bem lento, né? O time de Senegal, é, né? É o de Senegal, é lento. Bem <laughs> devagarinho. Bem devagarinho. Eu tinha apostado em 2x1. Um. E nesse aí quem acertou? A Tânia acertou. A Tânia, o Matheus oh, e... A Matheus acertou também, tá ali. A Tânia, o, o Matheus e o... Não, não o, o Matheus 3x2. Não. Não, teve, não, teve mais... não teve mais gente que acertou. Não, foi a Tânia que acertou foi sozinha esse que... jogo. Foi a Tânia que acertou sozinha esse jogo, Polônia 2, Senegal 1. E o outro jogo, então, Japão Lucas. Japão e Colômbia. Japão e Colômbia tá, aí? tá aí? Aí! Japão e Colômbia, 2x1 um. pro Japão. Eu também tinha apostado em 2x1 um pra Colômbia nesse jogo. Isso, eu, fui bem. eu me dei mal nesse jogo e aí acabei me arrebentando esse no, eu, no palpitão esse hoje. Isso eu coloquei 2x1. E pro Japão. Pro Japão Eu não assisti o jogo. Assim, o, o, o Japão fez um gol com um ou dois minutos, num pênalti que o colombiano botou a mão na bola, propositalmente, tentando tirar a, a, Colômbia, expulso, a né? Colômbia, a Colômbia a ia sofrer o gol e aí o cara meteu o braço na bola. Pênalti, 1x0 para Japão no comecinho da partida e expulsão do Colombiano aí ficou com a menos o jogo inteiro ma, ficou um pouco, mas, pouco mais ma, difícil mas né? meio massacrou o time da, da, da do Japão a Colômbia mesmo com a, com a menos é, foi o que eu, eu não assisti o jogo mas foi o que eu escutei repercussão no meio dia depois do jogo do meio dia na hora de almoçar e antes de vir para a rádio a repercussão era que a Colômbia criou muitas oportunidades mas o Japão soube se defender muito bem e atacou então esse jogo não, taticamente eu não, não não assisti o jogo não sei como, como foi o jogo me interessou o resultado, né? Acho ah. que deu uma subidinha na tabela, mas eu como eu tô forte naquela competição. <laughs> Ramon Nunes está acompanhando a gente. Alô, Ramon, grande abraço. A Grazi também, de férias, né? Uh, também está acompanhando a gente. O Marcos está dizendo aqui 3 a 0 para o Uruguai em cima da Arábia e 4 a 1 para a Espanha em cima do Irã. Lembrando que o palpitão para a galera concorrer é Portugal e Marrocos, né? Então, o, o Marco já, já tinha dito o palpitão dele 4x0 para Portugal. Então mande aí, palpitão do jogo, Portugal e Marrocos amanhã, às 9 horas da manhã. Vamos para as classificações dos grupos, então, Lucas, da primeira rodada, antes de falar desse jogo entre Egito e Rússia, que já é válido pela segunda rodada da a Copa T. do I, Mundo. Luciano, não aperta o TI, Luciano. <laughs> o Lucas está pensando. Hum, Ale, tá, é, classificação do ah, grupo. Não, ele tá, tá atualizando. É lá, calma, ali tá com delay, Eduardo. Ah, tem tá. Tem dois monitores aqui, o Eduardo tá olhando para o Mas monitor O pessoal errado. já enxergou lá. Aí, ó. É. Grupo A: ah. seis ah. pontos para a Rússia. É que aqui já tá computando o jogo do Egito, né? Uh, seis pontos para a Rússia, três pontos para o Uruguai, nenhum ponto para o Egito, nenhum ponto para a Arábia Saudita. É, Amanhã, Uruguai e, e Arábia Saudita enfrentam. Egito e Rússia frente, que não. jogaram duas, duas partidas já, né? Então já dá para ver o número de jogos. A Rússia já classificada, né? Já classificada né? com um pé nas costas, não precisa fazer força nenhuma contra o Uruguai, só para classificar em primeiro do grupo que ela vai esperar e se enfrentar Portugal. e vão se enfrentar, né? Rússia e Uruguai vão se enfrentar Próximo... na última rodada para é... decidir quem vai ser o primeiro do grupo que o Portugal vai ganhar da Arábia tranquila amanhã. Né? Mas passeia não ganha. Grupo A então tá mais ou menos desse jeito desenhado. Vamos pro grupo B, Lucas Machado. Grupo B de Irã, Espanha, Portugal e Marrocos, que na minha opinião Teve o melhor jogo da Copa até agora. Espanha e Portugal empataram em 3x3. Disparado né? melhor jogo. Estão uh, empatados na, na segunda colocação, Espanha e Portugal, com um ponto. O Irã, que ganhou do Marrocos, num gol no finalzinho, está em gol primeiro contra, né? lugar no grupo. Gol contra, inclusive. Você acha que o Irã tem alguma chance de se classificar nesse grupo, Eduardo Molitella? Nenhuma. Espanha e Portugal passam tranquilamente. Não vejo o Irã fazendo frente para nem. Para a Espanha amanhã. Muito difícil. Por mais. Ah, uma defesa fechada, mas a Espanha não vai jogar bola aérea. Vai jogar por baixo. Acho que, que passa. A Espanha ganha e Portugal ganha do Marrocos também. A Morgana tá mandando um abraço para gente. O Francisco Gonçalves que dá 3 a 0 para Portugal amanhã. né A gente já, já vai falar dos jogos de amanhã. Franciele Nadal também está acompanhando a gente. Obrigado pela companhia. Já estamos aí com o grupo C de França, Dinamarca, uh, Austrália e Peru. É agora que a minha cabeça vai ficar assim, porque França ganhou apertado, com as calças na mão, chama, com difícil, dificuldade. E vai jogar com o Peru. Próximo confronto. Dinamarca venceu, a Austrália venceu o jogo contra o, o Peru, né? O Peru contra o Peru. Porque o treinador não quis botar o Guerreiro das começo do jogo. Porque o Guerreiro mudou o jogo De quando ele entrou. Nós, nós na metade do segundo tempo, né? paramos para tomar um café, e... assistimos um Quando um pedaço ele, pedaço ele entrou do jogo. no jogo, ele mudou o jogo. Uh, vai ter muita dificuldade a França para ganhar do Peru e, e eu botei eu botei vitória da França no meu palpite mas agora olhando o time do Peru jogar e com o Guerreiro uh, se ele botar vai ser bem complicado eu ainda acredito muito que França continua sendo favorita no grupo favorita para os jogadores que tem e aí quem luta pela segunda vaga é aí vai jogar França e Peru no próximo jogo se o Peru ganhar vai encostar três e joga Dinamarca e Austrália né eu acho que da Dinamarca, esse grupo. Eu também, botei, eu botei o palpite da Dinamarca, eu só botei na Dinamarca. Eu, eu tinha, eu, mas na minha projeção, o Peru classificava junto com a França. Peru e França? Peru e França. É, então vamos ver como é que vai acontecer. Vamos para mais um grupo, o grupo D, então, da Copa do Mundo, tem Croácia, Argentina, Nigéria, a e também quem é que é lá, Lucas? A Irl... Islândia, Islândia. Ah, e o Bispeca? Tá ali agora. Croácia, Argentina, Islândia e Nigéria. A Croácia foi a única que venceu, a Argentina e, e Islândia a empataram. E a Nigéria não tem nenhum ponto ainda na tabela de classificação. Joga com a Argentina. Será que a Argentina não vai ser a surpresa, não. a finalista, a zebra, da, finalista da, Copa do ano, do, da Copa 2014 no Brasil? Não, a, perdeu para a Alemanha a final. A zebra desde 2006 é que o, o campeão mundial não passava do grupo. Uh, na fase de grupo. na fase de a Alemanha já enroscou, já enroscou o palo daqui a pouco a gente vai falar mas é a Argentina eu acredito que passa a Argentina e, e a Croácia na eu não me lembro se na minha projeção fiz Nigéria eu na minha projeção acho que está Croácia, Croácia e a Argentina porque eu postei a vitória Argentina... na Nigéria mas a Argentina um vai ter que fazer força para ganhar da Nigéria viu? mas a Argentina joga agora com a Croácia né que é o jogo chave deles é... o próximo jogo agora na, na e quinta se quarta quinta-feira crespar o coisa para a Argentina a gente tem que ganhar para classificar. Porque daí ela vai a quatro, classifica com um três e joga a última rodada com a, com a Nigéria. Contra a Nigéria. Eu não vejo a gente de fora, é difícil. Difícil. Tanto, e, e legal porque o São Paulo já mudou a equipe. Vai botar o Messi jogar mais ou menos com o Barcelona, porque é bem simples é só fazer os rapazes abrir não fechar, né? Sim. Fechar o Messi jogar no meio eu acho que ele vai, eu acho que a Argentina ganha da Croácia então, e... então, então antes de falar dos outros grupos, você acha que os técnicos as seleções vão mudar as posturas vão. na segunda rodada vão, daqui vai a vi... pouco a gente vai falar do Brasil, Brasil. também. É um. vamos para mais um grupo então deixa eu mandar um abraço enquanto isso para né? o Lucas o Lucas Bernardes que dá tá 2 a 0 para Portugal em cima do Marrocos e o Peru, Lucas, da... entra ou não entra? você e o teu pai que estavam conversando quando na... Na na eliminatória. eliminatórias, é. né <laughs> É, foi uma pergunta se ele vai entra entra na fase dos oitavos de final, né? Dani Silva, grande abraço para você, muito obrigado pela companhia. Chegamos ao grupo E, o grupo da seleção brasileira. Sérvia, Brasil, Suíça e Costa Rica. A Sérvia que ganhou. Pátio. Brasil e Suíça empataram, a Costa Rica fica de fora. Brasil e Costa Rica se enfrentam na sexta-feira nove da manhã. Que dureza, né? A Costa Rica não vai fazer não, nenhum não. ponto. O, o Brasil precisa golear a Costa Rica. Ponto primeiro. Vai ter mudança no time vai ter mudança também é, se o Neymar não jogar o Fred o alguma titular, chance do Neymar não jogar difícil. tava um alvoroço ah, na internet é, hoje né é, eu acho difícil é, eu acho que ele vai se preservar os treinamentos isso é certo Ele não vai dividir não vai mas vai jogar o Renato Augusto é titular ponto tenho certeza eu acho que já eu na minha visão e vendo e olhando o jogo do Brasil acho que o Renato Augusto é titular dessa seleção brasileira para dar um pouco mais de posse no meio e daí o Neymar é fundamental. Se o Neymar não jogar, você se não ser de titular, ele entra no segundo tempo. Eu não acredito nessa possibilidade é, do Neymar. Eu jogar. também não acredito é, nisso. Não, não, não vejo possibilidade nenhuma dele não jogar. A não ser que aconteceu a dor de tanto uma pancada uh, e a lesão que ele teve, que ele fez a cirurgia, agravou mas eu não acredito. eu também não, não consigo acredito. acreditar um abraço mas... para o Labanca o Carlos Joel de Lima vai estar amanhã no programa na torcida por aí viu mas a, a diferença é que eu acho que o Renato Augusto entra no Brasil o Brasil ganha da Costa Rica e nesse grupo passa Brasil e Suíça que eu, tinha colocado. eu também acho que dá Brasil e Suíça nesse grupo vamos para mais um grupo agora nós vamos para o grupo F o grupo F que tem Uh, uh, Alemanha, México, Suíça. Aí ah, o pipino rapaz. Não a, não, a Suécia, Suécia, não a Suécia, Suécia e a Coreia do Sul. Uh, a, Su a Suíça e a Suécia sempre dá um, dá um o no, é, no é, Geralmente é tem um pessoal do olho azul lá que eles ficaram meio estabilizado. <laughs> Ali é um país feio, ridículo. Não tem nada de interessante. É um países bonitos, o, claro. o queijo o suíço, a Suécia, os chocolate, é, Chocolates, é, e, Os Alpes suíço, Os Alpes, isso. Né? É dinheiro e padrão de vida. Bem parecido é, com o do Brasil, é tudo né? Igual, rapaz. A educação, os brasileiros que fizeram a brincadeira. Com e a o México, que foi a grande surpresa vencendo a Alemanha com uma cara de 1 x Nunca mais, ele Botar a jogar 10 vezes com a Alemanha, ele perde. As 10, não ganha mais da Alemanha. Tu acha que a Alemanha corre algum risco nesse grupo? Nenhum. Suécia e Coreia do Sul pela Nenhum. frente ainda? Nenhum. Vai sofrer um pouquinho mais com a Suécia? Vai. Mudou o time, mudou o time. Ele voltou com o time mais pesado. Já já tá confirmado que ele vai mudar o meu campo. ele uh, Provavelmente vai ser o Draxler. Vai entrar o, o, uh, o alemãozinho lá que joga no Borussia. No Drummond? No, no Borussia Dortmund? Borussia né? O Marco Reis, Não? Eu não saberia te dizer Sim, dizer Eu não lembro de cabeça o nome. Eu, eu li a matéria correndo, mas ele já tá mudando, ele, é, ele vai deixar o time um pouco mais pesado, meu campo, que é aquele problema que ele tinha de não conseguir atacar o homem da bola, é, não fazer pressão no homem da bola. É, vai ter mudança nas seleções. Os favoritos estão mudando para voltar padrão. Campeonatão. A Claudete Guadanim Barbieri, parabéns pelo programa aqui em Ibiraiaras. O meu esposo acha que dá 4 a 1 para Portugal. Manda o nome do esposo aí, Claudete. Muito obrigado pela companhia de vocês em Ibiraiaras, né? Então, 4x1 para Portugal também. Esse grupo F tem uma questão, Eduardo Molitano. Daí vai sair o adversário da é seleção Brasil brasileira nas oitavas? Brasil e México. Brasil em primeiro e segundo grupo? Primeiro. México em segundo. Então a Alemanha vai, vai, vai chegar ao primeiro Sim, lugar do chega. grupo. Chega. Ganhando, ganha os seis. É que o México vai jogar com a Coreia, né? Ah... É, não. A Alemanha em segundo. A Brasil e Alemanha. De Brasil e Alemanha nas Na, oitavas Brasil... de final. Porque a Alemanha... O México não ganhar da Coreia daí, por favor, né? Eu acho. E o México vai jogar contra a Suécia. Vamos supor que perca. Suécia vai a seis. A Alemanha ganha da Suécia e ganha da Coreia. Vai a seis. Goleia a Coreia. A Alemanha goleia a Coreia. Vai ter que fazer salto. E a Suécia vai jogar a vida com o México? É. Aí, talvez. Eu acredito que a Alemanha consiga chegar na, primeiro, na primeira colocação. Daí... México e Suécia vão se degladiar aí para saber quem é que é o segundo colocado do grupo. Quem vai enfrentar o Brasil e o Brasil lá em 90 pegou a Suécia justamente né? não, não, não foi nas quartas nas naquela quartos, na, na, no, 94. 94. O 94. La, La banca. Banca, né, o Carlos Joel de Lima. Se o, o, o Neymar, o Neymar, né, La banca? Se o Neymar se preservar, aí vai fazer igual o Fred na Copa passada, assistindo os jogos de dentro de campo. Não, se preservar ah, no treinamento, sim. La Banca. É. Mas e o Nilmar está muito colorado, lá <laughs> O Nilmar está aposentado. Nem nem Aposentado, né? lá A Claudete mandou o nome do esposo aqui, Alô Gilmar Barbieri. Grande oh, abraço. abraço, obrigado pela companhia de vocês em Ibiraiaras, viu? É, ele é. disse que dá 4x1 para o time de Portugal. A gente lembra mais uma vez que o palpite é do jogo Portugal e Marrocos, amanhã, 9 esse, da manhã. Grupo, grupo G. O que, que a Jaque que tá mandando zoando de coração lá? Né? <laughs> ah, a Jaque tá mandando as mensagens com o perfil da rádio, né? Ela que é uma das administradoras. né? Ah, de novo, desiludado. Deixa a menina, ela tá líder do negócio, rapaz. Eu já tô fora ali. Ah, Desse grupo é interessante. Inglaterra, Tunísia e Panamá. Que esse chaveamento saiu o, o das quartas finais do Brasil. Das quartas de final. Mas, Brasil. Eu na minha projeção da Bélgica também. Contra o Brasil lá nas quartas também E vai ser um dos melhores jogos da Copa É bonito ver o time da Bélgica jogar O passe que o De Bruyne deu ontem Para o Lukaku fazer o gol de cabeça É extraordinário, né Por isso que eu, eu acho que vai voltar o Renato Augusto tipo do Brasil por, é, por, Pela questão, torneião Pela questão de reter, a ter bola E não dá um gol. é, Copa do Mundo, gente Eu não me lembro desse. Eu quanto... Uh, o quanto vivo, não me lembro de, de assistir Copa do Mundo e ver uma seleção brilhar jogando muito bem e ser campeão. Uh, perguntei pro meu pai, o pai, 82 não foi, 74, que é, os, que é todo mundo das Holanda não foi. E não temos seleções que brilhar. Brasil de 70? Tinha um cara extraordinário. A Alemanha de 14? É, mas aí o Brasil de 70 tinha um cara extraordinário. Pelé, né? E, como e que não deu... só o Pelé, né? Não aquele só Pelé. time é. também era é. espetacular. Né? Mas mesmo assim. É. Se, o pessoal for assi se o pessoal colocar no YouTube aí e assistir aquele jogo de 70 final contra a Itália, não é essa beleza toda que a gente não, vê nos compactos, não. né? Então, tem, deu 4 a 1 um, mas deu porque a seleção fazia o gol. É. A, a Jaque está se defendendo, que não foi ela que mandou os coraçãozinhos. Agora sim é a Jaque ali. Ah, foi o Ramon ou o Júnior, disse a Jaqueline. Ah, eu né? achando que era você, já que tinha feito zoinho pra mim. Já... O Matheus, que tá só pela tabela do palpitão, e tá chamando o Eduardo de pé frio. Hoje fui eu o Pé -frio, é, hoje, né? não. Eu, eu achei que a Jaque tinha mandado zoarinho pra nós, mano. Ah, já O Vinícius Munhon, 3x0 pro Portugal sobre Marrocos, com direito a dois gols do Cristiano Ronaldo. Tá, eu acho que ele é possível. Com certeza. Eu é. acho que é uns três. É... Bélgica e Inglaterra. Tá Matou. aí definido, vai, né? É. Tunísia e Panamá foram passear na Rússia? Foram. E esse é o último jogo, rapaz, que eu não sabia colocar no resultado no palpite. <laughs> eu não sei quanto é que eu coloquei. Eu coloquei no um a um, mas não, tem. Já estamos no grupo H, Japão, Senegal, Colômbia e Polônia. E agora, Jap... rapaz. Ah, eu acho que moiou pra Colômbia. Esse hein? grupo vai ser o mais difícil passar. A, o pessoal indicava a Polônia como grande favorita. Eu acho junto que não. a Colômbia. É, eu não sei se dá pra indicar algum favorito aí nesse grupo agora, viu? Do jeito que tá, não Japão, tem. Japão. É, é, brabo. Eu acho que ainda passa Japão e Colômbia aí. Japão e Colômbia? É. A Polônia não, não vai muito. Eu acho que vai vai ficar no jogo Japão e Senegal para decidir quem é que vai passar com a. a. a Colômbia. Mas Japão com a correria que faz junto com o Senegal? Deve ser uma loucura correr. É. Vamos ver como é que vai ser, então. Vamos ficar. Esse é o último grupo para ser definido lá no finalzinho, então, né? Vamos para o jogo do Egito, então, Lucas. É o jogo do Egito contra a Rússia que abriu a segunda rodada da Copa do Mundo uh, com os jogos que foram realizados, então, hoje, né? Tivemos o encerramento da primeira rodada e a abertura. Da ah, segunda rodada, a que... Rússia 3 a 1 para cima do Egito. Que... Mas o que, que eu te falei agora começa a bater a cabeça, né? Eu falei no, na torcida hoje, não. no programa da 1 às 2 da tarde, que se eu fosse fazer o palpite hoje para esse jogo, eu apostava 3 a 0 na Rússia. Te mando um abraço para o Alisson Antunes Ribeiro, lá de Sapucaia, Uruguai campeão. Grande abraço oh, para você, viu, Alisson? Tá ser. torcendo pelo time do Uruguai que joga amanhã. A gente já, já vai falar dos jogos de amanhã. A Grazi Tomiello, mas já enrolam. Divulga essa tabela aí, Andrade Muliterno no povo tá numa ansiedade pra ver a, a pessoal, tabela nossa, do popitão O pessoal da Cacique, vocês podem acompanhar a tabela pelo grupo o nosso Duarte, mas é que, do Mas é que o Lucas segura, né? mas ele só qual... divulga depois da live, é, né? Mas é a nossa, A nossa é... produção, vamos segurar a audiência, gente. É isso aí, é, vamos isso segurar aí, a audiência. É, já começamos <laughs> a deixar mais tarde, a live começou a aumentar o número de participantes. É, isso é importante. É. é tudo tática. Paulo Fernando Candeia Rodrigues. Alô, Paulão, um grande abraço. E o Mércio também tá chegando Junto com a gente é, por aí, né? Muito obrigado é, pela é, companhia. Mas voltando, ó, eu, eu apostaria hoje, vai fazer no dia, que nem eu, as emissoras eu, estão fazendo 3x0 para a 0 pra Rússia. Eu também não apostaria em 2x0 para o Egito. Uh, talvez um 2x2 2 eu apostasse. Eu achei que o Egito pudesse fazer um pouquinho diferente hum, para a Rússia. Faz, eu falei para vocês. Aí o pessoal me cobrou, voltando a, a questão do Salah. a ah, gente, ele joga no Liverpool. Tem, tem gente que dele. Tem gente lado, que né? carrega a bola com até próprio ele. Mané. Ele é um bom jogador. Bom jogador. Ele não é extraordinário como Cristiano Ronaldo. Eu acho que ele não é nem que nem o Neymar. O Neymar é muito acima do, do, do Salah. Uh, eu acho, na minha opinião. De, o de Mércio jogo. já tá se cornetando. bar meu palpite de ontem. Não fui bem, Mércio. Não, não foi não. só você que não foi bem, Fique viu? Fique tranquilo que também tá todo errei mundo. Tudo, eu tô, né? o teu parceirinho, então nem tem conta. Sabe quem <laughs> Alô, é. Ronaldo Pontel. Grande abraço pra você em Vacaria, acompanhando a gente também. Mas... Colega da tua rádio Fátima. Mas voltando a. E, e o Salah não, não, não é aquele jogador extraordinário como o Cristiano Ronaldo, como o Messi, como o Neymar, quando decidiu a partida. Ele precisa que alguém carregue a bola até ele ou, ou conceda o passe da última linha para ele fazer a quebra a última linha. Tem que alguém Ou ajudar, no drible, hein? que ele dribla e finaliza muito bem. Pondo, isso. Ele faz muito bem. Mas se a bola não chegar nele perto da área, se tu pegar os gols do Liverpool é um contra-ataque mortal, puxado por ele, por ele, pro Firmino e pelo pelo, pelo Sané. Pelo Sané. Sempre assim os contra-ataques. Tu tem dois caras pra te ajudar. O Firmino brasileiro e o Sané senegalês, né? Então, por isso que eu não acreditei muito no Egito e não acredito que o Salah vá fazer uma grande Copa do Mundo. Não por ele. Porque é a questão do time. O diferente. Mércio está dizendo, não acertei nenhuma ontem. Eu também não acertei Fiquei nenhuma um dos jogos de hoje, viu, Mércio? Foi complicado. Vamos para a tabela de classificação do Palpitão, é, Lucas? Não, o pessoal um está um bem louco, né? E já já a gente fala dos jogos de amanhã da Copa eu, do como Mundo. como não estou mais participando? Bom, eu tinha me recuperado muito bem, dei uma caída na tabela de classificação. Agora a liderança... É da Tânia Azilio junto com a Jaqueline Castro, já que continua ponteando a tabela com 113 pontos. Ramon Nunes em terceiro com 103. Frei Marcelo com 90 pontos. Eu apareço em quinto com 88. O Lucas, 85. Depois o Júnior Cirino, 85 também. O Matheus, oitavo com 84. Eduardo Muliterno veio para a primeira página da tabela, viu, Eduardo? É, só porque acertei um resultado, acertei um placar exato, só que agora começa, nós falamos, é, os jogos de amanhã. É, os jogos de amanhã. Eu, eu botaria outro resultado, né? <laughs> Esse é a graça, Mudaria, nosso negócio. Né? Esse é a graça do nosso negócio. O Eduardo nono com 78. Olha ali, olha LL ali, Pare, opa, tudo, opa, para opa, tudo, para. Volta pra nós aí, Lucas. Volta pra para nós Para tudo, chega aí, chega aí chega aí chega, nós, aí, aí chega, chega aí, aí, aí chega, chega, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí, frei Marcelo. Você tem que. Não, só não, Puxa a cadeira. Não lá, é Frey, O senhor chega ali, chega senta ali. lá pelo outro lado lá, Frei, faz favor. Chega lá pelo outro lado é, lá. Faz agora lá. dá licença, pessoal. Frei que... Marcelo está chegando, já vamos colocar a cadeira aqui para ele participar junto com a gente da che live. Chega aí. No Facebook, ele que está ponteando aí na liderança também. Está em quarto lugar com 90 pontos. Frei Marcelo, tudo bem? Boa noite. Boa noite. Boa noite, Luciano. Boa noite, a nossa. Querida turma que nos acompanha aí na live, né, na face, no tá, Face. Tá bem nos palpites, viu, Vre Marcelo? Mas sabe, eu tava fora, eu tava, tirei um dia e meio de folga. Depois da festa, mas estava acompanhando. Tô na rabeira. Pegando assim, ó. Pegando os líderes. Buscando né? o pódium ali, pelo menos. Né? Não, vamos ver se a gente ganha. É, é... Tô melhor que o Brasil. Ah, com certeza. Com bem certeza. melhor, bem melhor. Eu falei, Marcelo, um dos objetivos é justamente fazer essa brincadeira com, a, com, as, com, a, com os nossos colegas todos aí, né? Tá ficando melhor de acompanhar um evento esportivo como esse, né, Frei Marcelo? Tá, tá, muito bom. Hoje hoje eu inclusive assisti Senegal, né, tava torcendo, porque eu, eu botei contra eles, né, mas fazer o quê? Eles ganharam, deu zebra, faz okay, né? <laughs> o quê, né? Mas os bichinho corre, né? Nossa Boa senhora. senhora. Eu, o, senhor, o senhor errou só esse, o problema é que é o Luciano que tá estamos errando um monte. Eu sábado não fiz nenhum resultado, ah, na verdade, o Luciano não fez na nenhum verdade, hoje. Eu, Na verdade eu estou acertando os ganhadores, não a pontuação, só uma, uma que eu fiz certa, ah, mas acertando, ao, ao menos acertando os ganhadores, né? ganha cinco pontos. É, né? é se, consegue se manter, tu acertou um, dois placares é, é, exatos, essa entendi, é a lógica. tem acertei né? um exato, um exato. É, né? e daí com, com os ganhadores cinco pontos vai se manter Só que hoje o Senegal me matou. <laughs> hoje, hoje todo mundo me matou Todo é, mundo o, me matou O Lucius fez nada hoje Eu né? não acertei nenhum palpite hoje Eu não, eu não, como é que, eu não sei como é que foi o, os outros A, a Colômbia perdeu para o Japão 2x1 A Rússia outro, a ganhou Rússia de 3x1 Ganhou de 3 a 1 uh, do, do, Bom, do Egito ganhei, ganhei, 10, ganhei 10 pontos Porque eu tinha botado Rússia eh, Se não estou enganado 4x0 e, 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 e Japão Eu tinha botado 3, 3 a 1 me parece que eu tinha falado. Poder... Você é. viu que é fácil? Fa... Viu, Ramon Nunes? Como é fácil entender como é que funciona a tabela? O Ramon tá brigando por causa desses 5 <laughs> pontos. O Frei Marcelo explicou como é que o funciona. O Francisco Gonçalves que não é sané, é mané. É, o ah, o do, da, do, do Liverpool. Do, do, ah, do Liverpool, que é da. Lembrado. O senegalês. Tá? Obrigado é, pela correção, viu? Um abraço Valé, pro, Valé. Pro, pro João César e pra Janete também, a gente tava chamando de Sané, tava não, chamando não, não, errado Valé, o nome Valé, do, Valé. do Valé. camarada. Dá tá, até assistir, muitas vezes foi um jogador que tocou muito na bola, o Mané. É bom, do, um bom. Do senegalês. Do senegalês, né? Aham. É. Mas é, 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 corre, meu Deus, eu fiquei quase. E, Louco, e, que é que e agora e agora Frei Marcelo vendo os jogos da primeira rodada não dá vontade de mudar os palpites que a gente fez é que a gente já preencheu toda a primeira fase. Olha, eu, tô, eu, eu sabe que eu estava fazendo eu assisti só ontem assisti um eu estava lá no meu vô e hoje assistia a, a, o Senegal é, é mais assim de dos jogos que a, a gente passa na frente da televisão a Copa tá fraca. É torneião que eu falo, eu também concordo com o é, Um com ou dois jogos aí que é, dá pra dizer que foram bons. Né? Eu, eu ainda acho que é, é difícil arriscar palpite pro jogo de amanhã, porque tu não sabe, é, o, o, os times estão. É, tu, tu acaba perdendo a noção de, de, de. Parece que não é Copa, parece que estão vivendo ainda um amistoso, né? Vamos, vamos é... partir para os palpites de amanhã já aí, Lucas, então, né? Eu vamos pa partir para os três jogos de amanhã. Aí o Lucas colocou o resultado de Egito e Rússia, tá lá o Frei Marcelo, quatro a. 4 a 0, né? 4 a 0. Agora sim, Lucas. Primeiro jogo de amanhã às 9 da manhã, Esse Marrocos é vale... e Portugal. Esse jogo, gente, é o que vale pro palpitão. Pessoal aí que está acompanhando a gente na live, palpite sobre esse jogo. Quanto vai dar o resultado de Marrocos e Portugal? O João César e a Janete dizendo aqui que dá 4 a 0 para o time oh, do Marrocos. O Frei Marcelo vai acertar amanhã. 3 a 0 para Portugal, Frei Marcelo. Eu acho, é, sabe que Portugal, eu, eu estou ouvindo, é uma grande aposta para a Copa deste ano. E Por isso é, que eu apostei 3 a 0 em sabe Portugal. Sabe jogar, Volto minha teoria, eu, eu tenho a teoria, sabe jogar torneião. Fechamos a casinha aqui e, e, e a bola pra frente. E ontem eu assisti na, na SPN, assisti uma entrevista do, do, Chega mais César, que tá do fugindo, César Sampaio, uhum. que em 94, foi campeão com a seleção. Sim. Que a teoria, uh, com, a, com o Filipão, a teoria era o seguinte: fecha lá atrás, alguém vai fazer o gol lá na frente e nós não vamos tomar gol. É bem torneião, acho que é Portugal leva vantagem nisso, faz muito bem a marcação e o e aí tem o monstro que Cristiano Ronaldo o fora de comentários. Né? Eles aprend... eles aprenderam muito, Filipão. Marcação é isso aí, bem, é, isso aí. É a, a, a Portugal eles ainda tem um esquema muito forte é, do Filipão. É, e é, eles aprenderam muito com ele lá e aí eles têm uma grande chance, porque o Filipão botou eles na última Copa lá em cima, né? E, e, tem, uma, e tem grande chance. E né? atual campeão da Euro, é jogando verdade. dessa maneira, ele tanto que na, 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 na final, assim. eles ganham na prorrogação. O, o Mércio, né, o Cristiano Lima, disse que dá 2x0 pro Cristiano Ronaldo. Tá pode valendo, ser, né? Tá pode valendo. ser. Eu acho que dá 2x0. Não, 2 você a não vai também. concorrer, porque nós estamos falando que o jogo é Marrocos e Portugal. Não, Cristiano Ronaldo e Messi. <laughs> Só porque o Lucas é teu Não, já tá fora. O... Vamos, vamos pro outro eu, jogo, eu, Lucas. Eu continuo com meus 3x0. 3x0. Olha eu, ali quem entrou. Que 2x0, pode até ser. Josemar Candeia. Não Ô, é, Josemar. é o Josemar. Josemar no Facebook. Ô, Josémar, é. Grande abraço pra você. Aí, Muito obrigado José. pela companhia. O Josemar e a Aline acompanhando a gente, com certeza. Arábia Saudita e Uruguai. O Lucas tá dando risada. Quanto que você palpitou, Lucas? 3x1 pro Uruguai? Garanto, acha... Eu mudaria agora, mas não dava mudar. Eu botaria 4x0 pro Uruguai, brincando, Adapto né, Eu coloquei 3x1 pro Uruguai, eu acho que dava pra colocar mais Dá mesmo. Dá 3 ou 4x0? O Frei Marcelo foi mais econômico, 2x1 pro Uruguai. Eu fui, e o Frei Marcelo. Eu fui econômico, porque você sabe que já de, pensei desde... Olha, hoje foi, hoje foi uma zebra séria, e agora, e agora em diante eu vou continuar eh, com, com, pensando nas zebras, porque o Uruguai também era um forte candidato no, no em todo o seu esquema tático, mas é, é, andam enroscando. Então eu continuo com meus 2x1. Um. Olha que 2x1. Mas, um mas a Arábia Saudita é muito é fraquinha. Tomou 5 da, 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 da Rússia. Cinco da Rússia. Não, pode sim, mas é, eles. Tu, amanhã tudo pode acontecer. Eu também, verdade. Fecha amanhã a casinha, tudo pode ai. acontecer. Né? A, a, a Rússia é Rússia, né? o Uruguai é Uruguai. Amanhã é, uma, é um. Diferenciado, quem é que mandou aqui? Teve alguém que mandou aqui dizendo que o Uruguai ia ser campeão. O Alisson, o Alisson O Alisson é aquela que tá acreditando em. Ou o Inter também pode ser campeão brasileiro. Dá uma risada agora. O que é que houve? Eu não entendi. Eu só falei. O Labanca me mandou essa mensagem. Eu não entendi, mas eu só. Quer estragar a live da Copa agora? Tá louco? Eu fiz a pergunta que o Labanca me pediu. Como pode o Inter ser campeão brasileiro. Só Vamos pro último jogo da rodada. Esse jogo é Arábia Saudita e Uruguai é o meio-dia. Lembrando que o palpitão é do jogo já Portugal. e Marrocos. Eu já estou de férias, Eduardo Muniz Ah, certo. você já está de férias. Já estou de férias. Tá bom. Espanha e Irã. Eu apostei 3x1 pa Não, apostei 3x0 para a 0 pra Espanha. Também 3x0 para Espanha. 4, ah, eu acho que eu tô mais ou menos. 4x0. O Lucas também 5x0. Eu, a o Mateus Espanha, 3, Inclusive, inclusive. Inclusive, é, é, se, não, se eu não estou enganado, eu acho que, eu, é que eu, a, a, a idade depois de sábado, <laughs> a, eu, mas se eu não estou enganado, eu apostei que a Espanha ia ser campeã, não é, Lucas? É. A, a gente ainda não está revelando, porque a gente, além dos palpites, cada um dos colaboradores. O indicou, já revela, é, não, já. Cada um dos, dos colaboradores uh, indicou o campeão e o craque da, da Copa. Da Copa. Então o Frei diz que acredita, acredita eu acredito, que foi... eu acredito na Espanha. É. Olha aí, primeira revelação, primeira revelação do... Do... Do, do palpite de campeão e o, o craque. Vamos aproveitar já para o pro, pro crack. Ah, lembra? agora não lembro o craque. Não lembro o crack. Não, Porque eu fui pesquisar em Jerumel? vários. <laughs> já já não, tá... não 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 não, não, não. É, é um brasileiro. Eu Botei o craque um brasileiro. Sim. É o Jeromel. O Lucas vai pesquisar lá, né? Tá eu Tá eu na tá no, campanha no eu celular? Eu aqui no, no, no meu celular. Tirou a foto do, do palpitão. O, tá, tá aberta a campanha, né? Jeromel, no lugar do Miranda, né? O Tyson. Tyson? Tyson? <risos> é <risos> pra bacalhar. <laughs> Aí, ó. Tá, tá certo. Vai que, né? Vai que o Neymar não joga. Por, que, que, por que, não? que tem que botar? Eu fui lá, peguei a lista dos melhores. Por que, que tem que botar os melhores? Não, vamos colocar um. Pode ser que dezebra também. Pode. Né? Se o Neymar não jogar, ele sai jogando. É. Todo mundo. O Neymar, não, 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 não. O Neymar não. Vamos botar um, outro. É. é o Tyson mesmo, é o Tyson. confere, é. produção. confere a produção. Aqui é. no ponto é o Tyson. É, ah, eu peraí, eu aí. Que o Sérgio então. deu um Hã? show de bola hoje. Por que o Tyson não pode ser? Olha aí, ó. O, o, tá. o Mércio está dizendo que o Inter pode só pode, só não sabemos quando ser campeão, né? o Mércio falando só aqui. Só uma pergunta, né? eu só. A Ed mandou tô um tô recadinho tô de aí de também. O Senegal tem chance de ser também. campeã, assim como o Inter também. <laughs> Todos têm chance, com certeza, né? Espanha e Irã, então, às três da tarde, é o último jogo da rodada de amanhã pela Copa do Mundo. Ah. Então, tá aí mais ou menos o palpitão da tua Rádio Cacique. A gente lembra mais uma vez que, para os nossos uh, seguidores aqui da página do Facebook, pode deixar aqui na live o palpite do jogo entre Marrocos e Espanha. Não, Marrocos e Espanha, não. Marrocos e Portugal, amanhã, o jogo das 9 da, da manhã. Marrocos e Portugal, amanhã, às 9 da manhã, é o palpitão para o pessoal. E se o pessoal pode mandar ou aqui na live ou no WhatsApp da tua Rádio Cacique, 054 3358 6909. Então, pessoal, adiciona esse WhatsApp aí da tua Rádio Cacique e manda estar tá concorrendo ao prêmio. Até agora, ninguém também dos nossos seguidores aí acertou os palpitões que a gente uh, indicou aqui para o pessoal trazer as suas votações. Posso ir para as minhas férias, então, Eduardo Molitano? Deve. Posso? Deve. Então tá bom. Falei, Marcelo, obrigado pela participação aqui hoje. Pode viu? bem tranquilo que o Inter com certeza não vai ser campeão. <risos> <risos> eu, não, mas eu, eu só proloquei eu... a perna, rapaz. Ah, nem <laughs> o meu Glorinha consegue ser, né? O meu juventude ah. tá ali, sabe sabe o rebaixamento já. Da segunda. Mas largou o Brasil de pelotas lá, né? Não, nós somos da Zona de Rebaixamento. Sim. Com Juventude. Sim. E largou o Brasil de Pelotas na ah, Zona de é Rebaixamento. É o Brasil né? de Pelotas. Que demitiu o Kleiner, inclusive, e contratou o Gilmar Dalpino. Meu querido, né? Foi. Mário Del estava dando. Agora vinha escutando a rádio, foi contratado hoje, né? Eu? Nós é. anunciamos isso no começo da tarde é. na torcida. Exato. Nós estamos né? com as fontes boas na torcida. <laughs> Quatro. Acompanhe de segunda a sexta-feira, uma da tarde, o programa Na Torcida, pela 92.7 FM, a tua Rádio Cacique. Frei Marcelo, uma boa copa para todos nós aí. Boa sorte nos palpitões, viu? Boa sorte, é boa sorte para mim, né? Para conseguir chegar em primeiro lugar. Isso aí, ó. Ai, é. é que amanhã dê certo, porque hoje não deu muito, né? mas Acho que ganhei 10 pontos hoje, pelo que eu estava acompanhando. Ah, Ramon, o Ramon pode. Nós passamos de novo a listagem para ele, porque é, é fácil. É fácil de entender. É, é né? fácil de entender, né? Se tu tem placar exato, é 15 pontos. Se tu tem a, a, a o resultado, o resultado, mais, um resultado placar. mais um placar, são 10 pontos. E se não, se tu, tu acertou o resultado? o resultado, tu tem 5 pontos. Pô, é rapidinho. Olha que explicação, não? Ramon Nunes. <laughs> Grava Fecha, e reproduz. Eu, eu, <laughs> eu, amanhã eu reproduzirei <laughs> na torcida, tiramos do ar a produção caiu a produção a, caiu a, produção. a, produção, a produção tá deitada no chão tia. valeu, obrigado valeu, Frei Marcelo, valeu. Eduardo Militello de férias, mas boa... eu vou dar umas participações, um, umas, umas, umas de férias, também. boas férias, descanso merecido, só avisando mais uma vez sábado, Lagoa, Futsal, Amaral. No ginásio da oficela, às oito da noite, vamos lotar o Ad fazer esse apelo, toda live fazer esse apelo, o pessoal que escuta nós aí, compareça ao ginásio. Estarei trans, Estarei de férias. É, de férias tomando um, mato com nós lá. Tomando né? mate e torcendo Enzo, pelo lago. lago Enzo, e o Enzo, que melhor. Com Abraço para todo mundo aí, então. Até amanhã, uma da tarde, na torcida, com informações. É, palpitantes o assunto do esporte. Mais uma vez agradecendo o trabalho do Lucas Machado na, na retaguarda, na produção. hoje ele Ontem ele ficou de gancho que não assistiu o jogo, né? No domingo. Sim. Hoje Ai. ele tá ali porque eu meio que dormi, aqui ele porque eu tô o... de férias, mas amanhã ele vai Caliente estar aqui tá desse lado também, né? Abraço todo mundo aí. Terá uma, terá uma boas férias se fizer um bom churrasco para nós. Óbvio! Vamos ah, achou! Bravo. <laughs> eu não posso comer muito, mas um, um pedacinho de carne eu aproveito, porque a companhia é melhor que o churrasco. Ah, Olha aí, é muito bom você. Agora vai ter que fazer o churrasco né, Lucas? Castigo, é, certo, né? esse ano sai o negócio. Isso, isso aí tá pior que aquela cartinha que veio aquela semana pra nós aí, Esse convite eu pro churrasco eu Ou tô, vai ou, ou vai. Vai <laughs> ou vai, né? Abraço. Valeu, rapaziada. Aí. Aquele abraço pra todo mundo. Até mais. A gente volta com live. Eu volto daqui uns dias, né? Mas a live amanhã vai rolar também pro pessoal aqui no Facebook. Grande abraço.